E aí pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Helder Vasco, tutoriais, trazendo mais um tutorial para vocês. E esse tutorial aqui é muito antigo, eu só estou melhorando ele, estava muito mal aí, sem qualidade e com falhas no áudio. Então, no tutorial de hoje eu vou ensinar para vocês como fazer hack de dinheiro nos jogos Android. No Android eu estou usando esse programinha aqui que se chama Game Guardian. O Game Hacker não rodou aqui, Game Killer também não rodou, Game Guardian rodou aqui no Android Lollipop. Bem, para isso é necessário ter root e vamos testar isso com esse jogo aqui, Gangster Rio. Então vamos abrir o Game Guardian e vamos clicar aqui onde está escrito começar, aqui embaixo, como vocês podem ver aí. Vamos clicar em começar, depois vai aparecer esse ícone meio transparente do Game Guardian, como vocês podem ver, ele apareceu aí. E agora o próximo passo é abrir o jogo, que a gente quer hackear dinheiro. Eu vou abrir esse aqui, jogo que eu tenho aqui, Gangster Rio. Então, para começar, o primeiro passo é saber quanto é que você tem no game, quanto que você tem aqui nesse jogo. Então, para isso vamos aqui nos status, aqui, onde tem esse desenho de perfil aqui, ícone de perfil, aqui embaixo. Então, como aqui eu tenho 2025 reais. Então, para isso vamos abrir o Game Guardian aqui, nesse ícone meio transparente, e vamos selecionar o Gangster Rio, que é o jogo que a gente está hackeando. Então, o próximo passo é clicar em conhecido e vamos digitar o valor que a gente tem no jogo, que é 2025. E vamos aqui em tipo, aqui onde tem esses três pontinhos de interrogações, em tipo, vamos clicar aí. Vamos clicar aqui em tipo aqui. E vamos escolher essa opção de Word. De Word. E vamos aqui nessa aba de pesquisa, aqui embaixo, onde está escrito pesquisa. E vamos aqui no canto superior direito, nessas três barras aqui em cima. E vamos em editar selecionado aí. Vamos editar selecionado e a gente vai colocar a quantia que a gente quer que esteja no jogo. Eu vou colocar 999999. Vamos dar um clique em sim. 9 milhões, isso mesmo, 9 milhões. Clique em sim e vamos fechar o Game Guardian clicando nesse botão X. E como vocês podem ver aí, ainda continua 2025. Vamos voltar a entrar novamente e como vocês podem ver também já está aí 9 milhões. Então pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa aquele seu likeão, aquele abraço e estamos juntos, é nóis.